Como instalar plugins corretamente no SketchUp? Eu sou Robson Jacobson, especialista em renderização e te senho a criar renders realistas desde zero. E se aún não está inscrito ou inscrita a este canal, subscreva se agora para não perder nenhum dos nossos conteúdos que publicamos aqui por pelo menos duas vezes à la semana. Vamos falar agora sobre como instalar plugins aqui dentro de SketchUp, mas de forma correta, porque a vezes as pessoas instalam plugins e não funcionam. Muita gente me escreve dizendo ah, que instalado o plugin não funciona. Então, há algumas coisas que debes ter em conta. Mira, primeiro lugar, dentro de SketchUp vêm estes botões. Por certo, estou em SketchUp Pro 2022, pero vêm estes botões que estão aqui e que se repitem aqui. Si se tienes esta barra lateral, esses quatro botões, que é. Para administrar, uh, por exemplo, o primeiro que aparece por aqui e aparece aqui também é o 3D Warehouse, que é para, para descargar modelos de SketchUp. O segundo, Extension Warehouse, é exatamente para descargar plugins. Ten, Depois, temos outros aqui, por exemplo, temos um para layout. E o quarto, que é para administrar as extensões que temos instaladas. Vou dar um clique na quarta e te vai aparecer este listado com os plugins que já estão instalados, mira todos os que tenho instalado e estão ativos. Ok, vamos fazer o seguinte, vou clicar na segunda opção que é a extensão Warehouse, que é es esta que está aqui. Mira, vamos dar um clique. Quando abre a extensão Warehouse, vas a ver que te aparece aqui algumas extensões recomendadas que as para que puedas instalar, possas provar, aí várias por aqui. Também estão as top extensões, ou seja, as mais descarregadas, que é es este TTlib 1001 e um no Bits Tools, clean -up, enfim, outra entre outras por aqui. E também, se sabes o nome da extensão, puedes buscar no buscador que está aqui em, em Extension Warehouse e instalar. Se a ti não te aparece, se, quando, quando desde este botãozinho, não te aparece esta ventana, pode ser que eh, não este, ou seja, não has iniciado bem a sessão em SketchUp ou tenhas uma versão pirata que não admita a instalação de plugins desde Extension Warehouse. Se isso te passa, pois Tienes que acceder diretamente desde um navegador, vale? Já les vou mostrar como se hace isso desde um navegador. Pero bueno, vamos instalar nossa primeira extensão. E a primeira extensão que quero instalar justamente não me está aparecendo. Então, vou buscar. A extensão se chama SketchUV. SketchUV. Assim, termina com V, vale? Vamos entrar. Vamos dar um clic a ver se entra. Ahí está. Esta, esta, esta extensão ou este plugin, para que serve? Isso serve para mapear superfícies. Por exemplo, se eu tenho um objeto complexo e quero poner uma, uma textura bem mapeada, este plugin gratuito nos vai ajudar. Vou dar um clique nele para ver as informações, que é o primeiro que eu devo mirar. Primeiro, o preço, se é gratuito. Sim, é gratuito. Funciona para o SketchUp que estou trabalhando? Sim, eu estou trabalhando com o SketchUp 2022 e, fíjate, funciona até SketchUp 2022. Está, es compatible con Mac, con Windows. Y una otra cosa importantísima que debemos que mirar, y aquí es donde mucha gente se pierde, es si en las, en las, eh, se me fue el nombre de eso aquí, las indicaciones que tenemos por este lado, nos aparece alguna información del tipo, oye, para que funcione este plugin necesita aquel otro, o aquella librería, o aquella biblioteca. Mira, fija que não. Não há nenhuma informação dizendo que há que instalar coisas adicionais. Por lo tanto, puedo simplesmente dar a instalar. decimos queres instalar esta extensão? decimos que sim. Sí. Ah, antes de instalar qualquer extensão, te vou a recomendar uma coisa. Mira, se si estás trabalhando em um projeto e queres instalar a hora a extensão, te recomendo que antes de instalar, vengas aqui em Arquivo e das a guardar o que estás fazendo. Porque muchas veces cuando instalamos una extensión, aquí un, un plugin, puede que, que el programa se cierre. Puede que se cierre. Depende de, de los plugins que tengamos instalados, si hay algunos que son, no son muy compatibles, en fin. Vamos a ver qué pasa aquí instalando este. Le digo que sí. Vamos a ver si a mí no se me... Si se no apaga se no, el programa. Puede ser que sí, que no. Les decimos aceptar y vamos a ver. Bueno, parece que no. parece que não que não se há uh, desinstalar que não há ou hum, seja, o sea, plugin parece que está é instalado corretamente, pero não me aparece por nenhum lado. Assim que eu vou dar aqui com o botão direito sobre qualquer destas qualquer uh, uma destes ícones e buscar neste listado. Aqui está Sketch UV. Aqui está o plugin. Beleza. Então esses eu vou aponer por aqui. É assim de fácil instalar um plugin desde dentro desde dentro de aqui de SketchUp. Agora, pode ser que a ti não te funcione este o instalador desde aqui. Então, tengas que entrar a internet e instalar desde a página externa. Então, vocês vou abrir o navegador e mostrar. Mira. Vamos fazer aqui duas coisas. Vamos voltar ao SketchUp. Isso que te aparece quando dás um clique aqui que me é aparecido Extension Warehouse, este nome. Extension Warehouse é o mesmo que tens que buscar aqui nele no, no, no navegador. Vamos a buscar aqui juntos. Extension Warehouse. Ah, aí está. Recordando, isso é só para as pessoas que que não funciona, que não está funcionando o instalador de plugins de SketchUp. o Warehouse, entramos nele. Para instalar, vas a ter que iniciar a sessão. Ou seja, vas a ter sempre que ter uma sessão, um, um usuário de SketchUp. Que é gratuito criar um usuário. Não importa se tens licença ou não, tienes que criá-lo, e desde aqui, vais a ver que há várias extensões que pode instalar. Por exemplo, quero instalar esta extensão que é gratuita também 1001 Bits 2 Vamos dar um clique nela. que É uma extensão que, de hecho, recomendo. Vamos mirar aquilo, o eh, assunto. Esta extensão é gratuita e funciona, segundo o eh, criador, hasta SketchUp 2015. Mas já é provado hasta SketchUp 2022 e funciona sem nenhum problema lá eh, como que é que é dado tempo não se está atualizando, mas continua funcionando. No, miramos aqui na descrição si, si, si se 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 requerem outras outras questões, outras librerias não requerem nada, por lo tanto dou aqui a download, vamos a dar aqui a download e mira, vou aguardar aqui 1001 bridge free aqui no escritório, vamos a dar a guardar. Perfeito. Para instalar isso que acabo de descarregar Volvo a SketchUp, vou e só tenho que entrar neste en quarto ícone, que é es este de Administrador de Extensões, vale? Administrador de Extensões e onde donde põe Instalar Extensão, dou um clique, vou a meu escritório e busco o que acabo de descargar, que é es este 1001bit Free e le dou a abrir, vale? Vamos a buscar por aqui, a ver se si está instalado já. A mim não me aparece, todavia. À vezes, às vezes, há que reiniciar o programa, vale? Não me ha aparecido, então, é muito provável, muito provável, que tenha que reiniciar o programa para para que, que apareça. Então, vamos a ver se si não está aqui, botão direito. Mira, já me aparece, vale? Estava, não está, está não aparecia na, la... porque normalmente quando instalamos já nos aparece aqui no escritório. Mas como não aparecido, tu que dar com o botão direito sobre qualquer destes ícones e habilitá-lo. Mira, aí está, vale? Uma vez que tenho este este el plugin, lo posso colocar onde quiser, por um lado, por outro, enfim, já sabéis, nós podemos acomodar os plugins da seguinte forma: tomamos aqui uma de esquinas, por exemplo esta, e vamos levando com con carinho, mira, hasta que o nos, nos, programa nos hace um hueco para deixar, aí está, por exemplo. E por certo, este plugin que acabo de descargar, 1001Bit2, é uma barra de ferramentas que tem muitas funcionalidades, muitas funcionalidades, de hecho. Em meu canal do YouTube tem um vídeo explicando como funciona esta ferramenta. Vale, e já que estamos falando deste tema de plugins, em meu próximo vídeo que vou publicar em meu canal, mostrarei 10 plugins esses 10 plugins essenciais para SketchUp que não pode faltar aqui dentro de tu programa de modelado 3D SketchUp. Mas, tens que estar suscrito, ou en no canal. Inscreve-te agora mesmo para receber a notificação do YouTube. Quando o próximo vídeo, este vídeo que estou falando, este publicado no canal. Vale? E, também, e também para que formes partes aqui da família eh, Jacob em 3D. Perfeito. Então, você já visto aqui várias formas de descarregar os plugins. O uh, um, que mais? O que mais que, que pode dizer? Ah, sim. Sí, há outros plugins que não vas a encontrar dentro da de extensão warehouse. Claro, depende do plugin. Então, se há outros plugins, por exemplo, vou entrar vou sair de aqui por exemplo vou fazer, vou fazer uma busca de um plugin aqui que eu sei que não está em extensio house que é o jsh ah está já aparece deixa é power power bar que de hecho é mais que um plugin é uma barra de ferramentas mira aqui está é uma barra de ferramentas que tem várias ferramentas muito importantes se chama JSH, HS Power Bar, vou dar um clique para que veja. E está dentro, está dentro desta página web que se chama SketchUcation. Vale? É muito importante esta esta barra, esta esta página, essa é uma página. É muito importante porque tem muitos plugins, uns de pago, outros gratuitos, que são importantíssimos. Então, abre esta página SketchUcation.com e a página te vai permitir criar um usuário gratuito. Crea um usuário porque vas a necessitar para descargar o plugin. E uma vez que cresce o usuário, inicia e busca dentro da de página este eh, não é este plugin que estou buscando. Estou buscando ele. Uhum, uhum. Ah, não, está aqui, está aqui. Porque han cambiado o nome de. Aqui está, JS Powerbar. Dás aqui a download. E é igual que o outro que hicimos antes. Simplesmente vas a guardar em algum lado, aqui neste caso, no escritório, vale. E instalar como qualquer outro plugin. Por exemplo, vamos dar aqui a instalar, Extensiones. Instalar. Vamos buscar em JS. Aí está. Powerbar. Das a abrir. E já. Ah, mira. De hecho já apareceu aqui a barra de poder: Powerbar, vale. Então, é uma barra que, que puedes instalar e ponerla em qualquer lado. Pequenito, os plugins. Los, as coisas que aparecem aqui. Mas enfim, é uma barra muito importante. Tenerla também se, se, se trabalhas modelando com SketchUp. Vale? Então, mira. En próximo vídeo vamos falar sobre os 10 plugins. plugins? Não sei por que eu falo plugins. Vamos falar sobre os 10 plugins essenciais para SketchUp. E quero ver 5 mil me en este vídeo. quero que podemos lograrlo. Então, pressione o botão de megusta. Soy Robson Jacobsen, especialista em renderização. E ensino a criar renders realistas desde zero. Ah, siga meu Instagram, RobsonHacobson. Vamos deixar aqui abaixo. Um grande abraço e nos vemos no próximo vídeo.